Fala pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Matheus Reis, esse aqui é mais um vídeo aqui no canal M Reis Geek e saiu o trailer mais esperado do ano. Finalmente saiu Vingadores Ultimato ou Endgame, tá? O Vingadores 4 saiu esse trailer e tá todo mundo louco. Eu já fiz um react dele, tá aqui na se você clicar aqui no izinho, você vai ver esse react, mas agora eu vim ver o trailer com mais detalhes, trazer um pouquinho mais o que esse trailer apresentou pra gente. Claro que ele é muito rápido, mas dá pra pegar várias coisinhas aí e criar especulações, né? Porque o nosso negócio aqui é o seguinte, é criar especulação. O fã gosta de especular como vai ser o filme, o que, que vai acontecer, como que ele o fulano passou da parte A pra parte B, e é isso que eu vim trazer pra vocês. Mas antes, desce aqui, se inscreve no canal e também ativa o sininho pra toda vez que eu postar vídeo aparecer pra você. Ah, e também segue a gente lá no Instagram. Vamos lá? Vamos analisar o trailer aí, momento por momento, pra ver o que esse trailer traz de novidade? Vamos especular em cima dele, bora! Bom, a primeira cena do trailer começa com Tony Stark à deriva no espaço, mandando um recado pra Potts. E é o seguinte, isso já aconteceu em Homem de Ferro 3. Todo mundo achou que ele tava morto, ele mandou uma mensagem pra ela pela armadura. Então a gente sabe que isso pode acontecer normal, ele já fez isso anteriormente. E ele tá à deriva no espaço. O que que isso traz? Como que ele chegou dali? Como que ele tá ali à deriva? O primeiro filme acabou, ele tava em Titã. E como que ele tá à deriva? Bom, o que a gente especula, né? Os Guardiões da Galáxia foram até Titã e pra lutar contra Thanos e tudo mais, então eles foram com a nave. Então o Tony pegou a nave deles e foi tentar voltar pra Terra. Só que o Tony não é acostumado a viajar no espaço, né? Então é por isso ele deve ter se perdido, não deve saber mexer muito bem, apesar dele ser super inteligente, talvez ele não saiba mexer muito bem, ou talvez a nave esteja com algumas avarias, né? Por causa da batalha que teve em Titã. Então a nave, ele tá à deriva. E ele não consegue, e ele vê que tá acabando o tempo dele, tá acabando o oxigênio da nave e tudo mais. Não sei como que isso vai funcionar, né? Essa questão de oxigênio, tudo, se tinha isso mesmo, se tinha que abastecer, alguma coisa assim. Isso não ficou claro no filme dos Guardiões. Mas o que tá claro é que ele tá com a nave dos Guardiões e tá mandando um recado pra Potts. Como que ele vai chegar na Terra? Porque a gente sabe que ele vai chegar na Terra, né? De algum jeito. Existem várias especulações. Uma é essa foto que tem da Pepper Potts com a armadura, uma armadura feita pra ela. Isso tem no gibi, tem nos quadrinhos também. O que pode acontecer? Ela pode colocar essa armadura e ir atrás dele, seguindo a armadura dele que tá quebrada. Provavelmente deve ter alguma questão de localização, alguma coisa. Então ela pode pegar essa armadura dela e ir atrás dele, pedir ajuda de alguém pra ir atrás dele. Ou também o Rock Raccoon pode ir atrás dele, porque a nave dos Guardiões deve também ter algum sensor que deve saber onde está a nave. Então ele, preocupado com os outros Guardiões, ele deve ir atrás da nave e só encontra o Tony. Ou também, mais especulações, a Capitã Marvel pode encontrar ele quando ela estiver a caminho da Terra. Porque a gente sabe também que ela vai vir ajudar e o Nick Fury mandou o recado pra ela. Então bem provável que isso pode acontecer também. Ela recebeu o recado, olhou onde o Tony tá e acabou encontrando ele, por coincidência ou qualquer coisa assim, e acabam os dois vindo pra Terra juntos. Então são várias especulações que vão acontecer aí, como que ele vai chegar na Terra pra ajudar, né? Essa cena já dá pra levantar várias especulações de como que vai acontecer. Aí o logo da Marvel some, né? Com o estalar de dedo do Thanos, igualzinho o mesmo efeito que foi feito, e aparece a armadura do Thanos como espantalho, provavelmente no planeta que ele foi depois que ele estralou os dedos. Ou não. Porque é o seguinte, essa imagem já apareceu nos quadrinhos. Thanos já fez a armadura dele de espantalho. Aqui, ó, em Desafio Infinito, ó, tá vendo? Essa cena aqui, ó, é a armadura dele de espantalho e ele sem a armadura. Só que isso acontece por quê? Porque ele venceu? Não. Acontece quando ele perdeu, quando Adam Warlock consegue ganhar, vencer dele, ele abandona essa questão de querer destruir a metade do universo, que nos quadrinhos é pra agradar a morte, e ele vai pra um planeta e abandona esse uniforme e fica sem o uniforme, deixa o uniforme como espantalho. E agora, levanta uma especulação. Essa cena do trailer, ela é referente ao quê? Ela é referente a depois que Thanos venceu e estralou os dedos, agora ele tá em outro planeta e tá tranquilo, deixou a armadura dele lá, e ele, bom, resolvi tudo que eu queria fazer, eu fiz, agora eu tô tranquilo. Ou ela é uma imagem do fim do filme, quando Thanos vai ser derrotado. E talvez ele não seja morto, ele seja derrotado e ele reconheça essa derrota fazendo isso, deixando a armadura dele como espantalho, que aí seria uma referência maior ainda aos quadrinhos. O que é claro que é, essa cena é totalmente referência aos quadrinhos e levanta essa dúvida. Será que essa é bem recente, pós Guerra Infinita, ou será que ela é no final de Endgame? Será que ela é no final do Ultimato? Essa é mais uma dúvida que a gente pode levantar aí.
E aí temos a viúva falando que Thanos conseguiu o que ele queria. Ele queria destruir a metade do universo e ele fez o que ele queria. Que foi surpreendente pra todo mundo, né? Na verdade, a gente até esperava, mas foi um choque quando a gente viu todo mundo morrendo, né? No final de Guerra Infinita. E fica claro que ele fez o que ele queria. Porém, nessa cena, aparece uma hora, Bruce Banner olhando um painel das pessoas desaparecidas. Dos heróis desaparecidos. E nessa foto aparece o Scott Lang, que tá no Reino Quântico. Então eles acham que ele sumiu, ninguém sabe se ele tá vivo ou não. E aparece também o Homem-Aranha, né? Fica mais evidente o Homem-Aranha. Só que antes de aparecer o Homem-Aranha, que também sumiu, aparece a Shuri. E essa é uma parte engraçada, porque os irmãos Russo falaram que ela ficou viva. Entendeu? E até especularam que ela poderia pegar o manto de Pantera pra ajudar os heróis e tudo mais. E quando não colocaram ela como viva, mas se eles estavam em Wakanda e colocaram ela nessa imagem como se ela tivesse sumido, então quer dizer que ela sumiu também, porque senão eles saberiam que ela estava viva. Então a Shuri parece que foi embora, parece que teve uma pegadinha aí. Ou o trailer teve uma pegadinha, ou os irmãos Russo fizeram uma pegadinha falando que ela estava viva, mas ela não tá, ela também sumiu. Tem essa dúvida também, esse detalhe que apareceu no trailer. Aí aparece a foto do galpão dos Vingadores, tudo vazio, né? Só que essa foto, essa parte do trailer, ele me remete a uma coisa engraçada. Me parece muito a cena do trailer da Capitã Marvel. A cor que é usado, o sol entrando no galpão, tudo. Me remete muito a cena da Capitã Marvel. Aquela cena também dela, do que tá entrando o sol no galpão, que ela tá saindo, tudo. Então, será que tem alguma referência, se fizeram essa brincadeira? Porque parece muito as duas cenas. Lógico, uma é dos Vingadores e aquela dela é bem antiga, tudo, né? Mas tem uma... Será que nessa cena ela vai aparecer? Não sei. Parece bem a jogada aí de cores, a paleta de cores parece bem similar. Hein? Pode ser que seja uma brincadeira ou uma indicação que essa é a hora que ela aparece. Essa cena aparece o Thor assumindo que perderam, e o Thor é um deus, o Thor é muito poderoso, acertou o machado nele, tá com roupa e tormentas, e ver ele desolado assim, você fala, pô, você conseguiu desolar um deus, sabe? Dá peso pra coisa, mostra que foi sério mesmo e eles não sabem como resolver. Já nessa cena aparece a Nébula dentro da nave dos Guardiões, o que leva a entender que pode ser que a Nébula e o Tony Stark saíram juntos na nave. Em algum momento ela foi embora por alguma questão e ele ficou lá a deriva. Mas os dois aparecem, tem cena dos dois na mesma nave. Talvez eles tenham vindo junto, talvez tenham brigado, talvez ela tenha ido embora. Ou talvez naquela hora ele tá mandando um recado, mas ela continua com ele. Então, e ela sabe viajar pelo espaço. Então talvez ela pode levar também. Mas uma especulação pode ser que ela mesmo leve eles pra Terra, não sei. Então fica aí meio estranho, porque se ele tá à deriva, é porque a nave ou tá quebrada, ou porque tá sozinho, porque a Nebulosa sabe usar a nave. Então, essa é mais uma dúvida que fica aí. E com vocês temos Ronin, apareceu onde estava. Onde estava o Gavião? O Gavião apareceu agora como Ronin. Ronin é um segundo codinome que o Gavião Arqueiro usou, né, nos quadrinhos. E ele, como se ele tivesse abandonado o arco e flecha, né? E ele partiu pra se tornar o Ronin. Será que vai ter ele como Ronin mesmo, né, usando espadas e tudo mais, ou ele vai voltar como Gavião usando flecha? Não se sabe ainda, mas o traje é totalmente do Ronin. Já tinha vazado algumas fotos do ator trajado, né, com pedaços do traje do Ronin. Então, com vocês aí, um novo personagem, que é o Ronin, que é o novo alter ego do Gavião Arqueiro. E quem vai encontrar ele é a Viúva Negra, como também aparece no trailer, ela encontrando ele. Parece que ele tá no Japão, né? Um negócio distante, tá perseguindo algumas pessoas. Pode ser que tenha acontecido uma anarquia aí, sabe? Sumiu a metade, aí o pessoal ficou doido, quebrou tudo, não sei o que. Pode ser que tenha acontecido isso e ele tava parando. Tem uma especulação que a família dele desapareceu com o estalar de dedos. Então ele ficou furioso e foi atrás de buscar respostas, e nisso ele encontrou. Pode ser que ele tenha encontrado um monte de gente aí revoltada, quebrando tudo ou saqueando as coisas, e ele tá impedindo isso e é encontrado pela viúva. E aí tem uma conversa entre a viúva e o capitão, que é uma conversa que provavelmente possa ser no meio do filme, quando eles já bolaram um plano pra derrotar o Thanos, ou pra fazer alguma coisa pra derrotar o Thanos. Porque ele fala que ele tá, meu, ele não sabe o que fazer, tudo. E ela fala que, meu, vai dar certo, a gente vai conseguir. Ele falou assim, tem que dar certo, porque se não der, eu não sei mais o que eu faço. Então eles estão sem nenhuma saída, eles têm uma coisa, um plano, é aquilo e pronto.
E a gente lembra que o Doutor Estranho teve vários sonhos, né? Teve várias previsões do futuro e só uma funcionou. Então eles vão ter um plano. Será que é aquele plano certeiro? Pode ser uma referência entre as duas cenas. Ele só tem uma chance. E o Capitão fala, tem que dar certo, porque senão eu não sei o que fazer. E aí finalmente aparece o logo e o nome do filme. Vai ser aqui no Brasil, Vingadores o Ultimato, e nos Estados Unidos, né, em inglês, ficou Avengers Endgame. Então o Doutor Estranho estava certo quando ele fala que agora é o Endgame, agora é a hora, é o nome do filme, ele acertou, que é o Ultimato, tem que ser agora. Então esse é o nome, finalmente, né, depois de tanto mistério, a gente tem o nome do filme do Vingadores 4. E aí a última cena é o Scott indo em direção, né, indo encontrar o Capitão América. Ele até pergunta, né, isso é uma gravação? Quando é isso? Aí fala, não, é a câmera da frente, né, a viúva responde, não, a câmera da frente, ele fica, né, e o Scott fica lá, oh, vocês lembram de mim na Alemanha? Fiquei grandão, tudo, pra reconhecer. Essa cena também traz dúvidas, né, como que ele saiu de lá? Como que ele saiu do Reino Quântico? Porque a gente sabe que o último filme do Homem-Formiga e Vespa, ele tava preso no Reino Quântico e a Vespa e todo mundo sumiu. E ele ficou preso lá dentro. Então como que ele saiu de lá? Tem algumas especulações também, né? Pode ser que ele tenha saído sozinho, como ele saiu a primeira vez. Tinha alguma coisa aí que foi fácil. Ou pode ser que ele tenha sido encontrado por alguém. Só que de alguma forma ele saiu, né? De alguma forma ele deu um jeito. Só que esse trailer pode ter mais pegadinhas. Por exemplo, é normal a gente ver trailers da Marvel como uma cena, e quando ela vai pro filme mesmo, essa cena tem mais personagens. Então pode ser que o Scott nessa cena esteja com uma outra pessoa. Ou até dentro da van escondida, vai. Ou ali com ele. Só que eles fazem o quê? Eles cortam pro trailer, a gente não vê quem é essa pessoa, e no filme ele tá com alguém. Então pode ser que essa pessoa que salvou o Scott esteja com ele nessa cena no filme, só que aí, pra dar um mistério, a Marvel tirou, deixou só ele sozinho ali. Que ela já fez isso com o próprio Hulk mesmo, no Vingadores Guerra Infinita, ela fez isso também. Então tem esses mistérios aí que a gente tem que esperar até o filme, mas a gente pode ficar especulando aí o máximo de coisas que a gente imaginar, né? A imaginação agora dos fãs não tem limite, né? Agora vai tudo quanto é lado, várias especulações, várias coisas vão aparecer. E esse é um vídeo aí sobre cada detalhe do trailer, o que eu achei, quais são as dúvidas, o que pode ter acontecido. E se você gostou, não se esquece, desce aqui e se inscreve no canal, já me ajuda muito. Se inscreve no canal, deixa o like, comenta aí o que você acha desse, especula também, traz teoria. Putz, quanto mais teorias vocês trouxerem, melhor ainda. Que aí eu consigo até, se tiver muitas teorias bacanas, diferentes do que eu pensei aqui, aí já faço outro vídeo também colocando as especulações de vocês, as teorias de vocês. E é isso, não deixa de se inscrever no canal, de comentar aí, ativar o sininho e tudo mais, fechou? Valeu, gente, um abraço, hein? E... Tchau, tchau.